Olá! O Instituto Estadual do Livro tem 3 novas publicações, a nova edição da revista Vox e 2 livros em formato digital estão disponíveis para download. O Estação Cultura recebe Lais Schaff, ela que é diretora do IEL, e Letícia Schwartz, da Mil Palavras Acessibilidade Cultural, responsável pela versão em audiolivro de Sabor que Conta. Tudo bem? Quem também está aqui com a gente, o jornalista e escritor Luiz Dil, ele que é da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Dil? Tudo bem, ótimo. Pessoal? Oi, legal estar de volta na Estação Cultura. Que legal, né? E com lançamentos, né, Laís? Em formato novamente digital. Novamente com lançamentos, estamos aqui. Isso. É uma maneira de popularizar ainda mais o livro, o formato digital? Com certeza. Inclusive, esses nossos lançamentos específicos, né, o livro Sabor que Conta e o Prosa na Estrada, assim como a edição eletrônica da revista Vox, estão disponíveis gratuitamente. Qualquer um entra no blog do Instituto Estadual do Livro, vocês vão colocar depois o gerador, né, o IELRS, blogspot.com.br, e baixa gratuitamente essas duas versões, tanto dos e-books quanto da revista Vox. E o Dil está presente em uma das publicações, né, Dil? Que legal, parabéns. No Prosa na Estrada, que reúne contos e mini-contos, né, selecionados para o projeto homônimo. O projeto Prosa na Estrada, nós já conversamos, vocês já também noticiaram aqui na TVE. O Prosa na Estrada, houve um edital público que selecionou contos e mini-contos para se colocar em folders, distribuir em ônibus intermunicipais. Então, foram ao todo, com apoio da Corag, com apoio do Dyer, né, se fez esse projeto. Foram 100 mil folders com autores, né, cerca de 23 autores. No bolsinho, mais, né? No bolso da frente dos ônibus são colocados. E já tem um retorno, Laís? Já está valendo? Já, não só está valendo, como já esgotou. Já esgotou. Todo mundo levou para casa. Imaginem vocês, 100 mil cópias. Se nós pensarmos dois leitores, deve ter mais, no mínimo umas 4 pessoas devem ler cada folder, né? Então, umas 400 mil leitores não é pouco. E agora, né? O que acontece que já esgotou? Agora, nós devemos abrir uma nova, não, devemos abrir um novo edital. Opa. A ideia é manter esse projeto, sim, né? Como existe o poema nos ônibus no município, que né? Legal. Fazer em nível estadual sempre o Prosa na Estrada, pelo menos uma vez por ano, se abrir um edital público e fazer a seleção de textos, né? Tá indo para a praia, tá indo para a serra, lá não tem o que fazer, olha no bolso. É bom dizer, né, Laís? É de graça. A pessoa também gratuito. Pode levar aí, tranquilamente. Para quem, como esgotou, mas aqueles que não estão viajando, que não têm a possibilidade de levar o seu folder para casa, entra no blog do IEL e lê os textos no e-book em formato PDF. Bom, e a Letícia está aqui porque ela é responsável pelo audiolivro Sabor que Conta, com uma novidade, né? Você, a sua empresa já vinha realizando audiolivros há algum tempo, né? Uhum. Até hoje foram quantos lançamentos? Foram já uns quantos, né? A gente deve estar em 7, 8 audiolivros já. E no caso do Sabor que Conta, tem um diferencial, né? Isso, o Sabor que Conta, enfim, é uma seleção de textos sobre comer, beber e viver, não é, Laís? Isso. Então, a gente gravou esse material para que ele seja disponibilizado. Ele está sendo disponibilizado em MP3, para que qualquer pessoa possa ouvir. Quer dizer, pode ouvir no som do carro, pode ouvir no MP3, pode ouvir no computador. Mas ele também foi desenvolvido no formato DAISY, que é um formato de livro... Desse? Ele é um formato de livro eletrônico acessível para pessoas com deficiência visual. Então, a pessoa consegue navegar pelo arquivo, consegue navegar pelo menu, escolher o que ela quer ouvir. O texto aparece, então, pessoas que têm baixa visão conseguem manipular esse texto na tela, conseguem mudar o contraste, aumentar o tamanho da fonte, reduzir o tamanho de fonte, conseguem fazer marcações de texto, marcar no ponto que pararam de ler para retomar no outro dia, que é uma coisa que o audiolivro em MP3 não te permite parar no, né, entre um texto e outro, sim, mas no meio de alguma coisa, não. Então, a gente desenvolveu nesse formato, versão DAISY, com voz humana. Normalmente, que é uma novidade isso, também. É isso. E ficou muito bonito. As vozes da Letícia Schwartz e do Gabriel Schmidt, ficou um trabalho lindo, né? Recentemente nós fizemos um lançamento na sede do IEL, as pessoas adoraram, porque é diferente tu ouvir aquela voz sintetizada de máquina, sem entonação, né? Até eles fizeram uma demonstração. Então eles pegaram o poema Dobrada Moda do Porto, do Fernando Pessoa, e colocaram para que se ouvisse com a voz da máquina, com a voz sintetizada, e depois
com a voz humana. Praticamente perde o sentido, né? A poesia, especialmente a poesia. Eu acho que o que acontece com a voz sintetizada é assim, é maravilhoso que isso exista, porque é o que possibilita que a pessoa com deficiência visual possa acessar seus e-mails, navegar no celular, ler o jornal. Então, que bom que isso está presente. Agora, quando a gente fala de literatura, tem algo de afetivo na leitura, né? Não adianta uma leitura limpa, branca, assim, perturba. Então, a gente conseguiu agora isso da voz humana. É o trabalho do artista, né, que entrou ali. Isso. Aí é a revista Vox. A revista Vox, edição do nosso escritor e jornalista Taylor Diniz, também, que trabalha conosco no IEL, né? Também disponível no blog do IEL, também pode ser baixada, também gratuitamente. Né? Então, a Vox fala de fartura, escassez e fartura na ficção. Então, sabor que conta é comer, beber, viver. E a Vox vai por aí também, né? Vocês devem estar pensando, esses aí são os glutões. Uma coisa puxou a outra, inclusive, eles seriam lançados por oportunidade do Festival de Gastronomia, que em função dos movimentos, né, de rua, enfim, foi transferido. Mas o material estava riquíssimo, né, pronto, vamos lançar agora, né, futuramente, quando sair o festival, certamente vão estar lá disponíveis, né, tanto a Vox quanto o Sabor que Conta. É um número 5, né? É a quinta edição da Vox? Já é a quinta edição da Vox. Pois já está uma periodicidade boa, né? Sim, então está saindo pelo menos 3 vezes ao ano, né? Nessa edição temos a Jane Tutiquian, o Jaime Cimente, enfim, tem excelentes colaboradores. Deixa eu ver se eu cito mais alguns aqui que estão na Vox. Mauro Paz colabora. Nós temos a sessão de originais, né? Além das matérias sobre o tema da revista do mês, temos originais, então, de Marlon de Almeida, Berenice Cicalamas, então, enfim. O livro Prosa na Estrada, volume 1, de Sabor que Conta, e mais a edição da revista Vox, estão disponíveis, então, no blog, aí no site do IEL, é ielrs.blogspot.com.br. Laís, Letícia, agora a gente vai curtir um pouquinho das dicas, né, de leitura do nosso colega aqui, Luiz Gil. E aí, Luiz? Pois é, hoje a gente está trazendo algumas dicas, né, especialmente uma coleção que se chama Outra Língua, da editora Rocco, que reúne autores consagrados e também as novas vozes da literatura hispano-americana. O projeto tem a organização do escritor Joca Terron. O primeiro título é Deixa Comigo, do uruguaio Mário Levreiro, com tradução do próprio Joca Terron. O romance apresenta um escritor com problemas financeiros que recebe a missão de encontrar no interior do Uruguai o autor de um manuscrito genial. Esse livro eu já li, inclusive, né, é bem, bem bacana, uma leitura agradável, bem humorada. Bom, e o segundo livro é de um autor salvadorenho. Trata-se do Horácio Castellanos Moya. Na verdade, ele nasceu em Honduras, mas se mudou muito cedo para El Salvador. Dele, a Rocco publica a novela intitulada Asco, com tradução de Antônio Xerxeneschi. É o encontro entre dois amigos de infância em um boteco em San Salvador. Um deles voltou de um alto exílio para o enterro da mãe e começa a falar mal da cidade. O autor, inclusive, né, sofreu ameaças e foi muito criticado em El Salvador justamente por falar mal lá da sua terra, né? Esse livro foi publicado em 97 e ganhou vários prêmios. Deu muita visibilidade ao Castellanos Moya. Júlio, agora você fala de um livro de crônicas. Pois é, Águas Fortes Cariocas, do cultuado escritor argentino Roberto Arlt. Em 1930, ele morou no Rio de Janeiro e enviava suas crônicas para o jornal El Mundo, de Buenos Aires. Foram 2 meses e 39 textos que comprovam por que ele é considerado um dos maiores escritores argentinos. Suas descrições são precisas e cheias de humor e também de poesia. A tradução é de Gustavo Pacheco, eu li algumas dessas crônicas, são muito boas mesmo, sensíveis, às vezes ele é meio mal-humorado, assim, eu estava lendo antes de começar uma que ele está criticando o zoológico do Rio de Janeiro, está achando feio e tal. É bem bacana até para a gente ver como que era o Rio, né, em 1930, pelo olhar de um argentino. Né, muito falando agora de um outro autor argentino, né? O César Aira. A coleção Outra Língua, da editora Rocco, publica Como Me Tornei Freira. É a história de uma criança que prova sorvete pela primeira vez. A experiência não é boa e desemboca em um crime. O volume traz também a novela A Costureira e o Vento, que apresenta uma reunião de personagens e de situações improváveis. No prefácio do livro, o escritor Sérgio Santana diz que Aira não é apenas surrealista, porque é único e não se parece com ninguém.
tradução é de Angélica Freitas. Lembrando, então, a coleção Outra Língua, da editora Rocco, já está nas livrarias. Olha só, chegando com quatro livros. Se quiser algum emprestado... Vamos lá. Pode pegar, sirva-se. Gil, Letícia, Laís, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Obrigada. Nesse primeiro momento de estação que a gente falou de literatura, né? E agora a gente vai falar de artes visuais, porque depois de 15 anos sem expor numa exposição individual, o artista Ubiratã Braga apresenta Céus de Chumbo sobre Horizontes de Ferro, que pode ser conferida até o dia 22 no Museu de Arte Contemporânea do Rio Grande do Sul. É lá, no sexto andar da Casa de Cultura Mário Quintana. Isso é uma coisa que é bem comum. Sim. Entre artistas visuais, assim, a gente descarta coisas, né? Inclusive, eu sempre falo que o meu talento, se é que eu tenho algum, está em fazer obsessivamente até que alguma dê certo. Se algum quadro ficou melhor que o outro, é porque eu tentei mais vezes. Primeira exposição que eu faço que tem nome, né? Todas as minhas outras exposições, o nome era pintura, né? Porque eu acho que a pintura, o tema da minha pintura é a própria pintura, né? É desse embate que nasce o meu trabalho. Céus de Chumbo sobre Horizontes de Ferro ficou um título meio poético, assim, e de alguma forma remete meio que simbolicamente algumas questões que eu mostro no trabalho, como a paleta de cores, alguns materiais que eu uso, o próprio ferro, chumbo, algumas vezes. Essa exposição surgiu com o convite da Paula, através do MAC, né, do seu diretor. Foi uma proposta super amigável, assim, fazia 16 anos que eu não expunha. Eu acho que eu demorei porque eu sou demorado, né, porque eu não tenho pressa de fazer as coisas nascem para mim, é da minha relação com o meu trabalho que ele se sustenta, o que alimenta o meu trabalho é a minha relação com ele. É óbvio que quando alguém gosta ou quando eu exponho, o círculo se completa, né? É um ciclo, né? Eu consigo compartilhar essas coisas se ampliam, não é mais o meu sentido, o meu significado. Né? Ela pode servir para a fruição das outras pessoas. Eu não tenho um tema específico, assim, eu não sei muito bem o que eu faço. Eu não sei o que eu faço, eu sei que eu preciso fazer, assim. Ela é sobre as minhas marcas, sobre as minhas experiências de vida e como é que essas coisas me tocam e como é que essas coisas se organizam em mim. Aliás, o meu trabalho é isso, é uma tentativa de organizar as coisas dentro de mim. O que eu penso fazer nunca é o que eu faço. O que eu penso fazer só serve para eu começar a fazer. Essas figuras que tu diz que são meio recorrentes, assim, realmente, tem coisas que eu faço desde 89, que aparecem alguns signos, né? Os veados, os falos, os pregos, mas não tem nenhuma intenção, assim, de usar desse repertório, ele simplesmente surge. E em alguns trabalhos surgem coisas novas e essas coisas vão permanecer ao longo do tempo ou não em função da validade ou da intensidade que aquilo termina tendo para mim. De alguma maneira elas são colocadas com algum propósito, mesmo que seja assim, não deliberadamente, mas elas permanecem no trabalho a partir de uma relação que eu crio com ele. Então as coisas têm um significado para mim, mas não necessariamente esse significado tem que ser conhecido pelas outras pessoas, muito pelo contrário. Thank you.
O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e nós já voltamos com a agenda cultural e uma conversa sobre a etapa regional do Festival da Canção Francesa, que acontece hoje aqui em Porto Alegre. É um instante só. O Estação Cultura está de volta agora com as dicas da agenda. A Sala PF Gastal exibe, a partir de amanhã, a mostra Philippe Garrel, por um cinema íntimo. Em atividade desde os anos 60, o diretor francês teve maior notoriedade no Brasil apenas em 2005, quando o filme Amantes Constantes ganhou o Festival de Veneza. Quatro obras poderão ser vistas até domingo. A casa dele, o batuque na casa dele, olha o zumbi na casa dele, olha o terreiro é a casa dele. As bandas Tribo Brasil e Família Sarará se reúnem para a apresentação de trabalhos autorais. O show Tribo Sarará traz convidados especiais e acontece amanhã e quarta-feira no Teatro Bruno Kiefer da Casa de Cultura Mário Quintana. Quando é possível perceber um entorno que ronda o universo, é possível aceitar a vida. Compreender que é maior do que a razão. Neste mundo de paz aqui na guerra. Quando nasce outro morre aqui na terra. O espetáculo CNPJ, uma comédia totalmente ficcional do grupo Teatro Sarcástico, entra em cartaz amanhã e quarta-feira, dentro da programação do Porto Alegre em Cena. A peça questiona as relações de poder em ambientes competitivos, em que os limites são constantemente ultrapassados. CNPJ poderá ser visto na sala 309 da usina do gasômetro. As canções que você dançou para mim, outra atração da agenda do Porto Alegre em Cena, está de hoje até quarta-feira no palco do Teatro de Câmara Túlio Piva. O espetáculo traz interpretações de 72 músicas de Roberto Carlos, com direção e coreografia de Alex Neural. As Levianas em Cabaré Vaudeville, espetáculo pernambucano, integra o calendário do Porto Alegre em Cena com apresentações hoje, amanhã e quarta-feira no Teatro do Sesc. A comédia traz quatro palhaças que, rejeitadas em uma audição, resolvem montar uma banda. E hoje acontece a etapa regional
da 6ª edição do Festival da Canção Francesa, no Teatro Dante Baroni, da Assembleia Legislativa. E nós recebemos Jacques Petriman, diretor da Aliança Francesa de Porto Alegre, e Adido, de Cooperação no Rio Grande do Sul. Tudo bem, Jacques Petriman? Bonjour. Bonjour, ça va? Boa tarde, ça va. Jacques, que bacana, né, poder conversar anualmente contigo sobre esse festival que já é uma tradição, né? Pode-se dizer assim aqui, sexta vez em Porto Alegre, né? Um festival que agora é nacional também e que começou aqui em Porto Alegre. Se começou aqui e agora tem uma dimensão nacional com uma final em Brasília, com a presença de nosso embaixador da França no Brasil, que quer receber em Brasília mesmo o festival nacional, a final nacional. A final vai ser quando em Brasília? A final nacional? 23 de setembro, então, daqui a pouco tempo. O vencedor de hoje à noite... vai imediatamente viajar a Brasília. E quero relembrar que a segunda ganadora, vencedora do ano passado, foi a ganadora da final nacional em São Luís de Maranhão. Ah, uma gaúcha, então? Uma gaúcha, sim. O festival aqui em Porto Alegre tem cada vez mais qualidade artística. Os jovens cantores gaúchos realmente oferecem verdadeiro show de muita boa qualidade. E temos a prova da qualidade do show do Rio Grande do Sul com o prêmio nacional para a gaúcha o ano passado. Foi para mim um honor poder parabenizar essa cantora em São Luís de Maranhão, que ganhou a final nacional. E este ano, no ano passado, em outros anos, houve um momento temático, né? Por exemplo, houve um ano em que houve uma homenagem a um cantor e compositor, né? Francês. Esse ano, como vai funcionar? Esse ano, então, o concurso agora fica organizado pela rede das Alianças Francesas do Brasil. Temos uma delegação geral coordenadora da rede em Rio de Janeiro. E o delegado geral em Rio de Janeiro tive a ideia de escolher 100 canções da canção francesa e os candidatos de todo o país podiam escolher entre as 100 canções que já estavam difundidas através do site web da Aliança Francesa. E o objetivo consiste mais em difundir, fazer conhecer melhor também jovens cantores franceses, não somente o Serge Gainsbourg, o Edith Piaf, que são cantores de grande talento, mas também temos jovens cantores como, você se lembra talvez, a apresentação com o Sesc de Porto Alegre de Mademoiselle K, claro, foi durante o mês de março do ano passado, ou Elle, são cantoras que têm 25 anos, 30 anos, com muito talento. Então a ideia é também fazer conhecer a nova canção francesa e os cantores gaúchos, e à la vez permitir aos talentos gaúchos, aos cantores jovens, aqui no Rio Grande do Sul, fazer conhecer sua qualidade artística sua musical e tentar ganhar uma viagem em Paris e uma semana de estada que podemos oferecer através de apoio interessante de uma empresa aqui francesa no Rio Grande do Sul, que nos oferece uma passagem e uma semana inteira em Paris. Esse ano foram quantos candidatos inscritos? 40, mais ou menos. Mais ou menos 40 cantores 40. Que foram selecionados somente pelo seu áudio, né? Sim, os jurados não conheciam a identidade dos cantores. E foram selecionados quantos cantores? 10. 10 cantores que se apresentam hoje à noite no Teatro da Assembleia Legislativa. Também a novidade desse ano, seguramente, é a presença da Luana, que foi vencedora do Festival 2010, acho que foi quando a Luana, a cantora gaúcha Luana Pacheco, ganhou. E agora queremos também que manter uma continuidade entre os primeiros festivais e o festival de hoje, de 2013, através da presença da Luana, que estará como membro do júri, se diz júri em português? Júri. E também com um show das duas vencedoras do ano passado. Queremos manter o laço com os vencedores dos últimos festivais também. E saber
e saber como agora, se o Festival da Canção Francesa, se o feito de ganhar, facilitou, apoiou seu desenvolvimento artístico. É bom poder promover as jovens. A vencedora ano passado foi a Valéria Houston, né? Sim. A segundo local Evelyn, foi a Evelyn. Sim, sim. E que ganhou a final nacional em São Luís de Maranhão. E já que eu, vamos estar no júri também, ao lado do Frank Jorge e do Dudu Sperber, né? Exatamente. Que é outro cantor, outro músico, também... cantor, sim. Hoje à noite, então, Festival da Canção Francesa, a partir das 8 horas, no Teatro Dante Baroni, da Assembleia Legislativa. Qual é o ingresso? Entrada franca? Entrada franca. Queremos oferecer esse show para todos os amadores da música brasileira e França, porque a Aliança Francesa é, ante todo, um ponto de ligação, de amizade entre a cultura francesa e seus parceiros gaúchos. Já que outro dia você vem aqui, então, para falar dos outros projetos culturais... Na Feira do Livro. Da Feira do Livro. A Bienal do Mercosul. Da Bienal do Mercosul, aqui em Porto Alegre. Obrigado. Obrigado. Merci beaucoup. Merci. Merci.